Bom dia, crianças. Bom dia, família. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Sou a professora Paula, lá do Sem Maria José, e a gente está com mais uma videoaula bem bacana para vocês. Espero que vocês estejam bem, que vocês estejam se cuidando em casa, não é mesmo? Hoje eu trouxe três musicalizações bem bacanas. A primeira música chama Viajar pelo Safari. Então vamos escutar ela? Vamos viajar até onde o sol possa nos guiar. Vamos para a África, juntos a sorrir, dar as nossas mãos e nos divertir. Nos vários descobrir qual a cor da zebra. Não se sabe ao certo, será que ela é branca? Essa foi a nossa primeira música. Vamos para a segunda música. O nome da nossa segunda música é Carimbador Maluco. Então vamos escutar. Não vai a lugar nenhum. Tem
estado. Estado carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Seu entidade, foguete viaja pelo universo. Não vai a lugar nenhum. Não te bate zoom. Não vai a lugar nenhum. Pode partir sem problema nenhum. Pode partir zoom. Pode partir sem problema nenhum. E essa foi a nossa segunda música. Agora a gente vai pra terceira, crianças. O nome da nossa última música é Festa na Lagoa. Foi a nossa videoaula de hoje, queridos. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até a próxima videoaula.